Só na limpeza, hein, Beto? É, pessoal. Quarta-feira hoje. Estamos aí hoje. Destruindo um pouco a horta. Destruindo, hoje, pessoal, Beto? A gente está arrancando as nossas plantas velhas aqui, né? Essa semana, né, de sábado para cá, veio chover bastante aqui na nossa região, aqui em Campos Goytacazes. Aí tá impossibilitado ainda de a gente estar podendo fazer a nossa plantação aqui, né? O nosso transplante aqui, galera. Tá muito difícil, a terra tá muito molhada, né? Tava também muitos dias sem chover, né, pessoal? E a gente tem que agradecer a Deus por tudo, né? As nossas couves vem sentir bastante, ó. Porque aqui tá embaixo sombrite, né? E quando vem chover, acaba molhando muito, choveu muito, molhando muito, e as plantas vêm sentir muito. Mas é assim mesmo, depois a gente vem a transplantar novamente, e, em nome de Jesus, a gente vai ter bastante sucesso aí. As couves, como é que estão feias? Muita borboleta, as nossas mudas, né, devido à chuva, fica muito molhada, né? Acaba dando muita lagarta, pessoal. Os alfaces foram devorados, as sementeiras de alface, de tanta lagarta. E aqui hoje eu tô arrancando aqui, ó. Mostra mais perto aqui, ó. Aqui era um canteiro de couve, né? Aí tava com lagarta, já tava velha, né? Produzindo pouco. Aí é bem necessário, né? É muito necessário a gente estar fazendo, né, esse trabalho aqui na nossa horta. A gente vai arrancando, limpando, e aqui eu já vou deixando novos canteiros, né, para quando dá uma estiada, né? Hoje é quarta-feira, conforme eu falei, está chovendo aqui desde de sábado. Aí choveu bastante, hoje agora não está chovendo não, mas está bem abafado, né, e com bastante jeito de chuva. A chuva dá uma pausa, daqui a pouco dá uma pancada, essa noite choveu bastante. E a horta amanheceu bem molhada aí, ó. Olha como é que tá molhado. E acaba ficando até na lama, né? As salsinhas. Aí hoje a gente tá dando uma passadinha aí mesmo, ó. Pra mostrar pra vocês que não dá pra gente tá transplantando, né? Mas a gente vai fazendo aquilo que dá para fazer aí. Vamos limpando, vamos preparando aí novamente. Deixar os canteiros limpinhos. Para quando dar uma estiada aí, a gente vir trazer as mudas. Já aqui para esses canteiros, né, que vai estar limpinho aqui. Isso aí, velho. Olha, vai chover já de novo, tá bem abafado, velho. Bastante gente chuva. Nesse período, como é que tem mato? Encheu o carrinho, Beto. Olha pra lá como é que tem mato, a gente tem que apinar tudo. Até as cebolinhas, pessoal, vem sentir muito. Com essa chuvarada que deu aí essa semana, ela amarelou muito, né? Mas e depois ela recupera aí, né, pessoal? Vamos aí. Bom, pessoal, não dá pra gente estar transplantando, né? Mas a gente vai tentando limpar, né? Muito molhado, garra muita terra na enxada, né? Mas é assim mesmo. É mais um canteirinho limpo, né? Pra gente estar podendo preparar aí, quando chegar a muda novas aí, a gente vir fazer o transplante aqui, né, pessoal? E é assim mesmo, né? A gente não tá podendo trabalhar muito na horta essa semana, conforme eu falei, devido à chuva. Mas aquele que estiver chegando agora aí, deixa o like, se inscreva no canal, deixa os comentários, né? Tiver alguma dúvida para tirar aí, se a gente tiver podendo, né? Se tiver no nosso alcance, a gente vai responder vocês aí. E é isso aí, muitas plantas morrendo, né? Devido tá muito molhada. Até o pé de berinjela, mas não tá morrendo, galera. Tão bonito, tão cheio de berinjela. Mas tem um que tá reando ali, tá morrendo, cheio de berinjela. Mas é assim mesmo. Porque molhou muito, né? A terra está muito molhada, muito úmida,
E tem hora que fica muito abafado. E a berinjela não gosta de muita água, não. É, molhou ali, tá morrendo, mas é assim mesmo. É, depois a gente planta mais. E é isso aí, pessoal. Hoje aqui, ó, dando uma passadinha nele, pra mostrar pra vocês, né, que período de chuva aí é complicado. A gente não tem como estar transplantando e futuramente vem até faltar, né? Porque a gente não transplanta, acaba não tendo para colher também. Mas é assim mesmo. É a hora que der uma estiada aí, a gente volta todo o vapor aí. É, no momento a gente vai limpando, vai tirando algum pé de mato. As couves também estão morrendo bastante, né? Porque ela também não gosta de muita água, né? Acaba morrendo muitos pés de couve. Mas é isso aí. Então o vídeo de hoje é dando o vídeo de hoje é mesmo, não tá dando uma passadinha aqui para mostrar para vocês que a gente tá aí trabalhando na nossa horta, né? Capinando um pouco, deixar limpinho aí. E dizer a vocês aí que aquele que tiver alguma dúvida aí, quiser tá perguntando nos comentários aí, pode perguntar aí se tiver no nosso alcance. A gente vai responder a cada um de vocês. A salsinha também, ó, como é que molhou? Aí. É sempre na correria, né, pessoal? Horário de almoço, mas a gente tá aqui na nossa horta, porque o pouco tempo que tem, a gente tem que estar dedicando a nossa hortaliça aí. E até o próximo vídeo, se assim Deus permitir.